Blog Talk Radio. Boa noite, meus amigos. Estamos aqui de volta. Como sempre, começamos este programa invocando a Santíssima Virgem Maria, o Santo Padre Pio de Pietrelcina, para que roguem a Deus que nenhuma injustiça se cometa nesse programa. Vou começar aqui lendo e comentando um texto que eu mesmo acabei de postar no meu website sobre esse caso da Opus Dei, que primeiro surgiu de uma primeira carta. E me mandaram, fiz uns comentários, daí alguém reclamou, daí eu dei outras explicações, mas parece que nenhum volume de explicações será suficiente para pessoas que não desejam e talvez não podem compreender. Então vou ler aqui. Meus comentários sobre o Opus Dei no programa Throughout Speak foram respondidos, como costumam ser no Brasil, os meus comentários sobre qualquer outra entidade, grupo ou instituição. Com um intenso sentimento de autodefesa corporativa, afetações hiperbólicas de indignação moral, acusações escabrosas à minha pessoa e nenhuma atenção ao conteúdo das minhas palavras. Eu deveria já ter me acostumado com essas coisas, mas às vezes insisto em ignorá-las e em continuar imaginando que um escritor, um colunista de jornal, um comentarista de rádio ou qualquer outro formador de opinião tem o direito de ser respondido segundo aquilo que disse, e não ao sabor das vagas associações de ideias que ocorram à plateia, nem muito menos das reações emocionais em cadeia que daí derivem, as quais só podem levar a discussão para longe do assunto originário e transformá-la, como quase invariavelmente ocorre, em campanha de difamação mesquinha adornada de afetações teatrais de bom mocismo. Puro jogo diversionista, por exemplo, é defender a dignidade e a santidade da obra de Dom José Maria Escrivá de Balaguer contra quem jamais disse uma palavra contra ela nem teria motivo para fazê-lo. O Opus Dei é uma organização mundial. Se eu quisesse atacá-la, deveria falar dela em escala genérica e universal, em vez de concentrar as minhas críticas, como o fiz, na conduta política, ou mais propriamente a política, de seus membros num país em particular, o Brasil. Nada do que eu disse sobre omissão e covardia poderia aplicar-se, digamos, ao Opus Dei americano, que é um dos frontes mais ativos da guerra cultural em defesa do cristianismo. Muito menos ao tronco originário espanhol da mesma entidade, de cuja intensa e frutífera atividade política presta contas o eminente historiador Ricardo de la Sierva no livro indispensável Las Puertas del Infierno, publicado em Barcelona pela editora Fênix em 1995. Só para esclarecer este ponto, na Espanha havia ainda todo um partido político chamado Partido Popular, que era orientado por gente da Opus Dei. Quer dizer, a Opus Dei foi essencial na política espanhola nos últimos 20 anos. Então, eu jamais poderia dizer que a Opus Dei espanhola, quer dizer, que é onde nasceu, o Opus Dei, fosse omisso, covarde ou politicamente inoperante, muito menos o Opus Dei americano. O que eu estou falando é de um pessoalzinho em particular, tá certo? Que é essa turminha, vamos dizer, que talvez nem ser os membros mais importantes da Opus Dei, mas que parasitam, tá certo? A obra em benefício próprio, como esse vagabundo desse seu Alex Catarino, do qual falarei daqui a pouco. Continuando. Se, portanto, limito-me a cobrar dos membros brasileiros dessa entidade uma conduta à altura da de seus colegas de outras nações, que sentido faz defender contra mim a entidade em si, que, longe de ser atacada nos meus comentários, está ali servindo de padrão de medida para a aferição do comportamento de um de seus ramos em particular? É psicologicamente compreensível, mas moralmente inaceitável, que o servidor relapso, denunciado,
tente se proteger ocultando-se por trás da honra e dignidade do chefe, fingindo que foi este e não ele o acusado, de modo a jogar contra o denunciante alguém mais forte e assim esquivar-se, seja de prestar conta da sua má conduta, seja mais ainda de corrigi-la. Todas as apologias da obra que estão circulando em resposta às minhas críticas devem, portanto, ser desde logo descartadas como meros subterfúgios covardes, totalmente alheios ao assunto em discussão. O que eu disse, em substância, foi que no Brasil, os membros do Opus Dei, entre os quais muitos políticos, empresários, magistrados, gente, em suma, de algum poder e influência, se omitem de juntar suas forças àqueles combatentes isolados e desprovidos de recursos que hoje enfrentam em luta monstruosamente desigual as forças bilionárias do establishment esquerdista e sofrem, por isso, toda sorte de boicote e difamações, marginalização profissional e ameaças de morte. Eu citei até nominalmente o caso da Graça Salgueiro. Quer dizer, como é que uma entidade importante, como é que pessoas que têm poder e influência deixam uma Graça Salgueiro nesse total isolamento? Uma mulher que vive do dinheiro da sua aposentadoria da Prefeitura do Recife, tá certo? E que está prestando o mais relevante serviço à mídia nacional e à cultura nacional, na medida em que ela é a única, presta atenção, a única fonte de informações digna e confiável sobre tudo o que está se passando na América Hispânica em torno de nós. Ela mantém contato com todas as fontes primárias de informação e conta o que está acontecendo. Note bem, o pessoal da Folha de São Paulo, do Estadão, do Globo, vive lendo a Graça Salgueiro e depois repete, 6 meses mais tarde, atenuado, tá certo? E castrado, o material que ela colocou no seu humilde blog. E não aparece uma pessoa para dar um reforço. Não se vê uma menção elogiosa à Graça Salgueiro. Quer dizer, comparado com essa mulher, vocês são todos boiolas mesmo. Eu disse, e note bem, jamais pedirei perdão por dizer a verdade. E compara tudo o que vocês, seus vagabundos, fizeram ao longo desses anos, não vale um mês de trabalho desta senhora isolada, pobre, sem recursos, tá certo? Que é uma verdadeira batalhadora. Não tá fazendo, o que ela está fazendo ali não é propaganda política. Ela não tem partido, não tem organização. Não tem, ela está simplesmente assegurando aos brasileiros o acesso a informações fundamentais sem as quais eles não podem compreender o que está acontecendo no seu próprio país e muito menos em torno. O que ela está fazendo é uma missão absolutamente salvadora. Tá certo? E eu tenho certeza, mas certeza absoluta, que no juízo final vocês vão ter que baixar a cabeça para entregar a Graça Salgueiro e pedir desculpa para ela, pô. O que vocês estão fazendo é uma covardia. Vocês são homens, ela é mulher, meu Deus do céu. Vocês são ricos, ela é pobre. Vocês são poderosos, ela é inerme. E ela está lutando e vocês a deixam absolutamente sozinha. Não fazem nada para socorrer. Veja esse caso do Júlio Severo. O Júlio Severo não é católico, é um evangélico. Mas, dentro do contexto maior da religião cristã, participa até certo ponto da mesma fé nossa e nós temos obrigação de socorrer. O homem está tendo que viver escondido, meu Deus do céu, de tanta perseguição que sofre, não pode sair na rua. Foi alguém lá do Opus Dei dizer: ó, Júlio Severo, está aqui um dinheiro para você viajar para fora do país. Nós arrumamos, nós que temos ramificação no mundo inteiro, né, na Espanha, na Alemanha, na Itália, na França, nos Estados Unidos, nós aqui arrumamos um emprego para você aqui, em qualquer outro país. Saia daqui porque você está correndo risco aqui. Foi alguém lá fazer isso? Se foi, eu peço desculpa para vocês. Se não foi, peço desculpa para mim, vagabundo. E peço para o Júlio Severo. Vamos continuar aqui. Isso é um fato empiricamente comprovável. Não podendo negá-lo, não tendo um currículo de serviços prestados à causa da liberdade para tapar a minha boca com ele, os acusados apelam então à desconversa e às gesticulações histriônicas de dignidade ofendida, e só podem servir de provas suplementares em favor de minhas declarações. Pois olha, eu estou dizendo, vocês se omitiram no caso da Graça Salgueiro, vocês se omitiram no caso do Júlio Severo, vocês se omitiram no caso do José Carlos Graça Wagner, que eu vou mencionar daqui a pouco,
que foi o sujeito que era um membro do Opus Dei, membro do Opus Dei, que dedicou anos da vida dele a investigar e documentar as atividades do Foro de São Paulo. E quando o sujeito se tornou doente, incapacitado para trabalhar, e depois morreu, o que que alguém do Opus Dei fez para recolher aquela imensa documentação que ele reuniu, tá certo? E esclarecer o povo brasileiro contra o crime que estava sendo praticado contra ele? Algum de vocês fez alguma coisa? Não, seus vagabundos. Vocês deixaram o homem sozinho e deixaram toda a documentação que ele reuniu apodrecendo em caixote. Vocês ajudaram a ocultar o Foro de São Paulo. Vocês são culpados disso. E vocês devem desculpas ao país inteiro por isso. Vai dizer, ah, vocês não tinham recurso, não tinham dinheiro para pagar um secretário para ir lá, olha aqui, classifica aí o material do Dr. Graça Wagner, classifica e vamos botar em ordem e vamos divulgar isso aí para o país inteiro. Vocês fizeram isso? Não. E era um membro da sua própria organização. Aqui, seu Alex Catarino, seu João Ricardo Moderno, seus vagabundos, tá certo? Foram ajudar esse seu colega, esse seu irmão, na hora que ele precisava? E esse também sofreu tudo quanto é tipo de ataque. Tá certo? E todo o trabalho da vida dele foi jogado fora por vocês. Se não fosse eu para recolher aquilo, ninguém já... Eu recolhi e publiquei o que podia. As atas completas, quase completas do Foro de São Paulo, que eu publiquei no Mídia Sem Máscara. Se não fosse isso, ninguém jamais teria ficado sabendo de Foro de São Paulo. E todo o trabalho do José Carlos Graça Wagner teria sido jogado no lixo. Graças a vocês, seus vagabundos. Vamos lá. Dentre as inúmeras mensagens que recebi, uma só, tentou levantar contra meus argumentos um fato. Um único fato isolado que parecia contraditá-los. Abre aspas. José Maria Escrivá, escreve o missivista, aliás, bastante gentil, diz que se há algo absurdo para o nosso espírito, seria admitir que alguém deixe de ser católico ao entrar na Assembleia. A nós nos é muito cara a ideia de ser santo no cotidiano, como o exemplo de De Gaulle que o senhor citou. Registra, professor, que um dos que revelaram o Foro de São Paulo foi o Dr. Graça Wagner, que por sua vez foi barbaramente perseguido. Ele era particularmente grato e amigo da obra. Fecha. Essa alegação é verdadeira, mas o primeiro a apresentá-la fui eu mesmo, no número de junho de 2006 da revista de Gesto Econômico, edição especial sobre o Foro de São Paulo. Abre aspas. O pioneiro inconteste na investigação do fenômeno Foro de São Paulo foi o advogado paulista José Carlos Graça Wagner, homem de inteligência privilegiada que muito me honrou com a sua amizade. Ele já falava do assunto com aguda compreensão da sua importância histórica e estratégica, por volta de 1995, quando o conheci. Em 1999, a documentação que ele vinha coletando sobre a origem e as ações da entidade lotava um cômodo inteiro de sua casa. E uma prova da criteriosidade intelectual do pesquisador foi que só a partir de então ele se sentiu em condições de começar a escrever um livro a respeito. Na ocasião, ele me chamou para ajudá-lo no empreendimento. Mas eu estava de partida para a Romênia e com muita tristeza declinei do convite. Maior ainda foi a tristeza que experimentei anos depois, quando ao retomar o contato com o Dr. Wagner, soube que o projeto tinha sido interrompido por uma onda súbita e irrefreável de reveses financeiros e batalhas judiciais que terminaram por arruinar a saúde do meu amigo e de sua esposa, ambos já idosos. Não sai da minha cabeça a suspeita de que a perigosa investigação em que ele se metera teve algo a ver com a repentina liquidação de uma carreira profissional até então marcada pelo insucesso e pela prosperidade. Pelo sucesso e pela prosperidade. Fecha aspas. Longe de contradizer ou atenuar as minhas críticas, o total descaso dos membros do Opus Dei brasileiro pelas pesquisas iniciadas por esse grande batalhador é a prova mais contundente daquilo que eu disse. Se reunida e publicada, a documentação coligida pelo Dr. Graça Wagner seria bastado para bloquear a ascensão triunfante do esquerdismo no Brasil. Se os membros do Opus Dei no Brasil tivessem um pingo de senso do dever, jamais teriam deixado que esse material explosivo continuasse abandonado por anos a fio, em caixotes empoeirados, enquanto os próceres do esquerdismo, protegidos da revelação de seus vínculos com o terrorismo e o narcotráfico,
iam brilhando em público como exemplos de moralidade impoluta. Fiz tudo o que estava ao meu alcance para divulgar em jornais e revistas alguns dos fatos descobertos pelo Dr. Graça Vargas, só deixando de citá-lo nominalmente desde o início a pedido dele mesmo, mas passando a fazê-lo tão logo a morte desse meu querido amigo me livrou do compromisso de silêncio. O que não consegui foi que alguma entidade ou pessoa de recursos se responsabilizasse pela guarda e aproveitamento daquele material, constituindo uma equipe de pesquisadores para que o arquivasse, classificasse e publicasse. É a esse fato que o senhor Alex Catarino de Souza, um tipinho ridículo ao qual darei mais adiante o tratamento que merece, alude com malícia pueril ao dizer que, aspas, a tentativa de aproximação do senhor Olavo de Carvalho com alguns membros do Opus Dei tinha como principal objetivo não a sua conversão ao catolicismo, mas principalmente o interesse de obter recursos financeiros. Fecha aspas. Não ver porque eu deveria precisar de auxílio do Opus Dei para me converter a uma igreja que já era a minha. Mesmo, mas, sem dinheiro de certo, era impossível dar prosseguimento ao trabalho iniciado pelo Dr. Graça Vargas. Tudo o que eu podia fazer com os meios de que dispunha foi exatamente o que fiz, estudar aquela massa de papéis e divulgar alguns dos fatos essenciais que eles documentavam. Fiz isso não só nos meus artigos de imprensa, mas também publicando no jornal eletrônico Mídia Sem Máscara as atas quase completas das assembleias e grupos de trabalho do Foro de São Paulo. O que fui pedir às criaturas aludidas pelo seu Catarino, e note bem, eu não as procurei enquanto membros do Opus Dei, eu os procurei enquanto figuras de projeção na sociedade. É certo? Nem, a maior parte deles eu nem sabia que eram membros do Opus Dei, fiquei sabendo depois. O que fui pedir às criaturas não foi dinheiro, foi honrassem a memória do pioneiro investigador, impedindo que seu trabalho, essencial para o futuro político de um continente inteiro, fosse abandonado e esquecido. Descontada a parcela que fiz sozinho, muito mais do que fizeram todos os membros do Opus Dei somados, os únicos resultados que obtive em quase uma década de esforços persuasórios foram a edição especial do Digesto, já mencionado, iniciativa pessoal de Guilherme Afif Domingos, que nem sei se é ou não é membro do Opus Dei, e a publicação pela E-Realização da coletânea de artigos Conspiração de Portas Abertas, em 2008. Onde o artigo do Digesto foi aproveitado como prefácio, com a ressalva de que o organizador, Paulo Diniz Zamboni, sem autorização minha, cortou do texto justamente as linhas acima citadas, privando de da indispensável homenagem à memória do Dr. Graça Vargas. Isso aí foi o Paulinho dormiu no ponto, não percebeu a importância desse parágrafo inicial. Também não posso dizer que, o Dr. Wagner foi a única exceção no quadro da omissão geral do Opus Dei. Quando o Mídia Sem Máscara estava ainda engatinhando, foi outro membro daquela entidade, o qual conta entre meus melhores amigos, e cujo nome não cito porque ele não me autorizou a isso, quem veio em nosso socorro durante algum tempo. Note bem, e não veio enquanto membro do Opus Dei, veio enquanto meu amigo pessoal, que já era meu amigo muito tempo antes disso. Ninguém falou de Opus Dei coisíssima nenhuma. Certo? Oferecendo uma sala do seu escritório para a sede da redação e ainda fazendo alguma contribuição em dinheiro, modesta, porém salvadora naquele momento, da qual não embolsei o único tostão, deixando para os editores executivos, sem jamais sequer pedir que me prestassem contas. Como, aliás, também fiz com as demais ajudas recebidas pelo jornal, seja do IRI, Independent Republican Institute, seja da E-Realizações, seja de outras fontes das quais não fui nem mesmo informado. Ajudas sempre modestas e muito abaixo das necessidades da publicação. Toda a minha relação com Mídia Sem Máscara consistiu em alimentá-lo com dinheiro do meu próprio bolso enquanto necessário e em nada receber mais tarde que proviesse do bolso alheio. Ainda com relação a esse tópico, dinheiro, uma só vez, em 20 de junho de 2006, uma única vez e nada mais, coloquei no meu website um pedido de ajuda, acompanhado de links para contribuições pelo PayPal, exatamente como aqueles que se encontram em praticamente todos os sites ativistas do mundo. E depois nunca mais voltei a tocar no assunto. Mesmo no programa Truth Speak, ao longo de suas mais de 100 emissões semanais, jamais pedi um tostão a quem quer que fosse. Vocês, ouvintes deste programa, são testemunhas. Pedi dinheiro a vocês algum dia? Disse, contribuam para o programa? Não, eu estou fazendo esse programa que não trabalho maluco, porque aqui a gente tem que ler quase 200 e-mails toda semana para separar uns 20. E respondeu uns 10. Né? Não estou ganhando um tostão com isso.
As pessoas que trabalham aqui comigo me ajudam também, ninguém está recebendo nada. E pedir dinheiro algum dia, não. Mesmo quando abri o seminário de filosofia online, ali depositando os frutos de mais de 30 anos de trabalhos e estudos, só o que solicitei aos usuários foi a taxa mais que modesta de $20 por mês para cobrir despesas e pagar meus auxiliares. Pois bem, aquele apelo de 2006, excepcional e isolado, além de plenamente justificado pelas circunstâncias que ele mesmo descreve, bastou para que o senhor Catarino, por ironia, um fundraiser profissional, angariador de fundos profissional, me acusasse de fazer, aspas, constantes campanhas para arrecadar fundos em benefício próprio, achando que pelo simples fato de ele existir deve ser pago por todos. Ou seja, o senhor diz que eu estou o tempo todo fazendo campanhas para angariar dinheiro em troca de nada. Ou seja, eu não estou dando nada, não estou dando 30 anos de trabalho, gravações, apostilas, aulas, presença pessoal, tá certo? Assistência pessoal que dou a centenas de alunos, seja por telefone, seja por e-mail, seja aqui pessoalmente, quando eles vêm, se hospedam na minha casa, nunca deram um tostão. Nem pedi e nem aceitaria, porque são meus hóspedes. Ou seja, eu pedi uma vez uma contribuição em troca de tudo isso, e esse vagabundo, esse canalha, esse filho de uma puta, esse viadinho chamado Alex Catarino de Souza, vem dizer que eu faço constantes campanhas para angariar dinheiro em troca de nada. E ainda diz que é cristão, e na linha seguinte diz, olha aqui, sem oração perdemos a noção da caridade e não somos capazes de combater as falsas ideias, mas apenas atacar pessoas. Quer dizer que o senhor, não entendeu, o senhor Catarino, o voracíssimo Olavo de Carvalho, que só pensa em dinheiro, quer dinheiro, pede dinheiro para todo mundo em troca de nada, é uma ideia e não uma pessoa. Quer dizer, esse santarrão de merda é aceito por gente do Opusei, por gente da igreja, como sendo um representante digno e como sendo até um educador, quando é um analfabeto. Nós vamos ver a carta dele daqui a pouco, diz que a missão dele é espalhar cultura. Ele deve ser tão generoso, tão cristão, que ele quer espalhar, dar cultura para todo mundo, menos para ele mesmo. Ele mesmo. O filho da puta não aprende a escrever e quer posar de grande educador, de reformador da cultura e da educação brasileira. Isso é uma vergonha, isso ainda é pior do que o Gilberto Gil. O Gilberto Gil tem mais cultura do que ele, meu Deus do céu. Agora, ele é o fundraiser, ele é o sujeito que angaria dinheiro para esse negócio chamado CIEP. Daqui a pouco comentarei essa entidade. Mas deixamos essas catarinistas para a sobremesa. Eu vou colocar o segundo texto mais tarde comentando sobre Catarina. Elas são deliciosas demais para que as desperdicemos por aqui. Por enquanto, lembro aos interessados que nas eleições de 2006, o candidato presidencial Geraldo Alckmin poderia ter liquidado as pretensões de seu adversário se consentisse em mostrar as atas do Foro de São Paulo, incluindo o discurso pronunciado em círculos discretos pelo próprio Lula, que comprovavam, acima de qualquer possibilidade de dúvida, seu papel de liderança no movimento comunista continental e sua longa parceria política com organizações de terroristas, sequestradores e narcotraficantes. Ou seja, bastaria o Alckmin falar disso aqui uma única vez e estaria acabada a candidatura a Lula. Ele teria a mesma obrigação de fazer isso, pois não é lícito a ninguém, muito menos a um católico que se diz católico praticante, a cobertar os feitos de um criminoso para fazê-lo posar diante do público como um candidato normal e honrado, só separado do seu adversário por algo tão inofensivo como uma polida divergência de ideias. Dizem que o senhor Chuchu não é pessoalmente um membro da obra, mas o fato é que vivia cercado deles em rodas de oração e encontros sociais. Alguém cumpriu sua obrigação de levar a ele os documentos colhidos pelo Dr. Graça Wagner? Algum deles cobrou do candidato o dever estrito de revelar aos eleitores a verdadeira identidade do seu concorrente para que decidissem seu voto com consciência de causa, em vez de imaginar que fazia uma escolha entre meras correntes de opinião moralmente equivalentes? Então é isso, meu filho. O continente está sendo atacado, tá certo? Por organizações terroristas, de narcotraficantes, de sequestradores, de assassinos. E essa turminha, esses viadinhos tipo Alex Catarino, senão nós temos que manter o debate no nível das ideias. Como se homicídio fosse uma ideia. Como se narcotráfico fosse uma doutrina.
Como se sequestro fosse uma teoria filosófica. Eles querem isso, eles querem debates polidos e educados, eles não querem meter a mão na massa. Por quê? Querem ficar dentro das suas casas, protegidos, fazendo suas orações, ganhando seu dinheiro, praticando seu fundraising, tá certo? E acusando inocentes. Né? Agora aqui. Mas não se pode dizer que essa explosão de protestos descabidos foi de todo inútil. Graças a ela, o senhor Alex Catarino de Souza, cujas contribuições à elevação cultural da juventude brasileira fizeram dele um modelo de todas as virtudes intelectuais, cívicas e clericais, rompeu o longo mutismo em que a humildade cristã o encerrara por tão longos anos e consentiu em brindar-nos generosamente com duas produções da sua mente iluminada. Elas constituem, que eu saiba, o corpus inteiro da sua obra escrita. Da parte falada, tínhamos já no YouTube uma breve, mas fulgurante amostra, na qual esse cérebro de Skoll, discursando em língua estrangeira como nova águia de ar, informava ao mundo: "The roots of wealth is not oil, is people." Está lá no YouTube. Não há alma, por mais materialista, filistina e empedernida, que ouvindo uma coisa dessa não confesse que é uma belezinha. Se na obra do Sr. Catarino esses momentos de puro êxtase intelectual são raros, isso não se deve a nenhuma falta de inspiração, mas à pletora de atividades criativas de outro gênero, a que ele tem devotado o melhor das suas energias numa verdadeira via crucis de trabalho e sacrifício, e, que ainda não lhe garantiu um lugar no paraíso, ao menos lhe rendeu o respeito e admiração de altos líderes espirituais e eclesiásticos, entre os quais o Sr. João Ricardo Moderno. Vocês lembram quem é o Sr. João Ricardo Moderno? O Sr. João Ricardo Moderno é aquele vagabundo, mentiroso, canalha, que presidia um treco chamado Academia Brasileira de Filosofia, que é um órgão que vivia de favor dentro da faculdade da cidade, no Rio de Janeiro, e que levava lá uma verba do Dr. Ronald Levinson, uma verba considerável todos os meses, tá certo? E que publicou em associação com a faculdade a primeira edição do meu livro, O Imbecil Coletivo. Como o livro pegou mal nas esferas universitárias, lógico, descia o cacete todo mundo, desmascarava aqueles caras, mostrava que eram tudo um bando de charlatão, esse senhor Moderno agiu da maneira realmente moderna, né? Colocou uma carta no Jornal do Brasil dizendo: não, a Academia Brasileira de Filosofia não tem nada a ver com isso. Nosso nome foi usado indevidamente. Nós não sabíamos desse livro. Daí eu não tive remédio, minha gente, senão publicar no próprio Jornal do Brasil. Fui lá, falei com o diretor da faculdade: "Oh, doutor, precisamos responder esse cara, então tem que botar um anúncio aí respondendo esse negócio." E ele pagou o anúncio e eu botei lá a documentação que eu tinha. Primeiro, tinha a foto do vagabundo no lançamento do livro batendo palminha. Quer dizer, se ele não sabe do livro, o que ele está fazendo no lançamento batendo palminha, viadinho? É? Segundo, a nota fiscal de impressão do livro em nome da Academia Brasileira de Filosofia. E terceiro, o depoimento do encarregado da parte gráfica, lá do serviço gráfico lá da faculdade, Luiz Soares, que diz: não, de fato, foi o seu Moderno que fez isso, a academia que pediu. É claro que desde esse dia esse cara me odeia. Porque esse cara, assim, era rato de sacristia. Vivia lá lambendo o saco de padre. E enganou até o venerável monge, que era o Dom Odilão Moura. Quando eu protestei, ele falou: não, você está enganado. O João Ricardo Moderno é uma alma cristã. Alma cristã é uma conversa, porra. Isso é um mentiroso, um vagabundo, difamador barato, como esse senhor Alex Catarino. Continuemos aqui. Vejamos quem é agora o senhor Alex Catarino. Caso esse país de ingratos desmemoriados já não se recorde, foi o senhor Catarino que, no ano de 2003, em troca de dinheiro do governo petista, transformou o Fórum da Liberdade, o único círculo de debate verdadeiramente democrático do país, num espetáculo cultural ao gosto da moda, com batucadas e filmes esquerdistas, ocupando metade do tempo que em outras rodadas do mesmo certame foi desperdiçado com palestras de José Oswaldo de Mirapena, Eduardo Janeta Fonseca e outros intelectos menores, entre os quais esse que lhes fala.
O sujeito quase matou o Fórum da Liberdade para pegar dinheiro da Lei Rouanet. Vendeu o Fórum da Liberdade para a esquerda, porra. E é esse o vagabundo que fica aí posando de moralista, né? Agora, depois dessa realização memorável, o referido trasladou-se aos Estados Unidos para um curso na Atlas Foundation, durante o qual, abandonando temporariamente os afazeres deste baixo mundo, pôde finalmente aprimorar o seu domínio da ciência que mais estimula intelectualmente, o fundraising. Fundraising quer dizer angariar fundos. Ele é um angariador de fundos profissional. E vem dizer que eu faço campanhas constantemente para... Eu que publiquei uma vez um pedido, eu faço constantes campanhas de arrecadação de fundos. Ó, arrecadação de fundos é o trabalho dele. É disso que ele vive. Ele angaria fundos em troca de quê? De angariar fundos. Para não dizer que ele não oferece nada, ele nos brindou aqui com duas produções, né, da sua mente. Eu vou ler uma delas, aqui é uma mensagem colocada no Orkut. Você vê a elevação espiritual do sujeito. Né? Teve um camarada no Orkut que chamou ele de comunista. Né? E ele então reclama: não diga mais isso, não me confunda com um comuna. Pois, na verdade, eu sou um boiola. Pelo menos na visão do senhor, não lavo o meu carvalho. Esse apelido me foi dado pela turma da comunidade Olavo de Carvalho nos odeia. Que originalmente chamava Nós Odiamos Olavo de Carvalho. Depois, para se fazer de inocente, disseram que eu os odeio. Eu jamais liguei para esse apelido, que é uma coisa, vamos dizer, de uma grosseria pueril. Porque tem piada, meus filhos, que funciona assim, exatamente como praga de urubu. Porque não lavo o meu carvalho, o que é isso? Se o sujeito está reclamando da minha falta de higiene peniana, então, em primeiro lugar, porque ele viu o referido membro. E, em segundo lugar, ele o viu de curta distância para poder reparar que estava sujo. E ele o manipulou, cheirou, lambeu e disse: está sujo, não quero mais. Olha, seu Catarino, estou falando com o senhor mesmo. Agora, se o senhor fez isso, seu Catarino, o senhor fez enquanto eu estava dormindo. Porque eu não me lembro desse acontecimento traumático na minha vida. Se eu acordasse no meio da noite e visse o senhor mexendo no meu venerável membro, que tem 61 anos de idade, já está gasto e merece respeito, gerou tantos filhos, já adultos, já cumpriu a sua missão nesta terra, e agora pode ser arquivado, pode passar até o arquivo morto, sem reclamar. Se eu visse o senhor mexendo ali e verificando as condições de higiene e manutenção do referido órgão, eu teria um infarto. É o apocalipse. Eu acordo e está lá o senhor Alex Catarino mexendo na minha venerável pica. Isto, se não tiver ele e os 4 mil que usam esse apelido. Eu nunca reclamei, porque sabe como é. Sempre que eu ouço alguém me chamar disso aí, que é uma coisa assim, sabe, aquela grosseria, insulto de criança mesmo, né? Eu lembro de uma história, né, verídica, que aconteceu no Rio Grande do Sul. E um político lá que era o candidato mais velho, né, a uma prefeitura, sei lá, não lembro que cargo que é. Era um homem de 80 e tantos anos, o candidato mais velho que tinha. Ele está lá discursando e alguém de repente grita assim: aí, velho broxa! E ele disse: meu filho, está reclamando do quê? Eu vim aqui apenas pedir o seu voto e não comer o seu cu. Então, sempre quando eu vejo esse negócio, não lavo meu carvalho, eu também pergunto: está reclamando do quê? Eu não estou pedindo para você mexer, para você cheirar, para você lamber. Se eu não lavo, é problema meu, meu filho. Agora, se vocês querem intensamente, então, não há nada que eu possa fazer. Isso aqui, para vocês verem, esse é o seu Alex Catarino, autor de duas obras. Uma é essa mensagem colocada no Orkut, dessa elevação espiritual, intelectual, fora do comum. Né? E depois continua ele reconhecendo assim:
Boiolinha, sim, comunista não. Ele não é nem boiola, é boiolinha. Você vê, quer dizer, o sujeito fala de si próprio com aquele carinho, né? É boiolinha, sou boiolinha, não sou boiola, sou... Boiola é muito grosseiro, boiolinha, né? E ainda justifica. Como diz o Bruno Tolentino, entre um padreco comunista e um pedófilo, ele preferiu o segundo, que abusava apenas do corpo e no varejo, enquanto o outro abusava na mente e não atacava. Quer dizer, tá certo. Eu nunca disse que você é comunista, Alex Catarina. Eu digo que você é um boiola. E uma boiola, depois disso que você fez, é até elogio. Porque você é um mentiroso, salafrário, vigarista, picareta. Você está entendendo? A presença de um sujeito como você em qualquer órgão cultural que se diga cristão é uma vergonha. Enquanto gente como você não for expelida da cultura superior do Brasil, esse país jamais vai se levantar. Porque aqui, cultura, em primeiro lugar, se passa pelo exemplo. Você adquire cultura, você aprende, daí você passa. Não é coletando dinheiro, não é vindo aqui na Atlas Foundation, mas é para aprender fundraising, que você vai espalhar cultura. Né? Porque também, ele está dizendo que... Não, vamos ler aqui um pedaço da carta dele, que é uma verdadeira maravilha, mas uma maravilha. Ele disse aqui, já começa aquele tom, né, untuoso de cristão. É com grande tristeza, mas nutrido por um senso de dever em alertá-los, que informo que minhas suspeitas de que a tentativa de aproximação do Sr. Olavo de Carvalho com alguns membros do Opus Dei tinha como principal objetivo não a sua conversão ao catolicismo, mas principalmente o interesse de obter recursos financeiros. Vocês perceberam, né? Informo que minhas suspeitas de que papapá. Cadê o resto da frase? Essa porra não tem conexão de sujeito e predicado. Vamos lá. Partimos então aqui. Alguns dos amigos que estão recebendo esse e-mail sabem o quanto Márcia, que é a mulher dele, eu e toda a equipe do Centro Interdisciplinar de Ética e Economia Personalista, CIEP, evitávamos qualquer associação com o Sr. Olavo de Carvalho. Um momento. Como vocês evitavam essa associação se eu jamais a busquei? Eu não sei onde fica essa merda, meus amigos. Eu nunca fui lá. Eu falei, evitava a associação, até depois eu vou lá, o cara está lá o tempo todo, batendo na porta, querendo entrar. Não, põe esse cara para fora. Eu não sei que merda é essa, meu filho. Como evitávamos a associação? Eu nunca fui na sua casa, nunca fui no seu. Quem foi na minha casa foi você. Inúmeras vezes. E quando lhe interessou. Eu sei que a partir da hora que eu escrevi essa denúncia sobre essa cachorrada que você fez no Foro de São Paulo, no Foro de São Paulo, na Fórum da Liberdade, quase matando, né? O maior encontro de conservadores liberais que tem no Brasil, você quase matou. Vendeu em troca de dinheiro. Né? Transformou num festival de esquerdismo em troca de dinheiro. Vai dizer que você não levou comissão, seu Alex? Tá brincando? É preciso ter saco com essa gente, viu? Daí continua, ele fala das... Por discordar das suas repetidas tentativas de desviar jovens da vida acadêmica, né? As nossas instituições de ensino superior têm problemas, mas não podemos nos omitirmos. Não podemos nos omitirmos! E esse cara quer passar cultura superior para os outros, quando é que vocês vão entender? Que pessoas desse tipo não podem desempenhar uma função na cultura. Esse cara não pode ser professor primário. Quando é que vocês vão entender que picareta, semi-analfabeto, não pode espalhar cultura para ninguém? Se você não pode dar o que você não tem, meu filho. Se quiser dar o cu, dê porque você tem. Você mesmo diz que é boiola. Até boiolinha. Tá? Então, dê. Porque você tem um. Espero que tenha. Às vezes suspeito que não tem. Deu cozinho, exatamente. Às vezes suspeito que não tem, porque a merda volta para a cabeça. Então é porque não tem ponto de sair. Agora, como é que vocês admitem um charlatão, um vagabundo desse num órgão de cultura ainda ligado à igreja? Meu Deus do céu. E daí, ele fala essa coisa, tentativa de desviar jovens da vida acadêmica. Deve ser por querer desviar os jovens da vida acadêmica que eu orientei extraoficialmente
tantas teses de mestrado, doutorado, muitas delas hoje publicadas, como aquela coisa, né, brilhante do Dalla Rosa, né, o direito como garantia, e umas outras teses que estão circulando por aí. Não vou citar uma por uma, mas, olha, no mínimo umas 40. Tá certo? No Google tem. Procura no Google. Pra ver. É, deve ser também por isso que eu lecionei 5 anos na Universidade Católica do Paraná. Né? Deve ser por isso que eu abri também, né, as fronteiras da vida acadêmica para o meu próprio filho, Luiz Gonzaga Carvalho Neto. É claro, eu estou tirando todo mundo da universidade. Quando digo afastar da universidade, meu filho, não é tirar o seu emprego, não. Se você precisa de um emprego universitário, você deve ficar lá. Agora, não tenha a ilusão de que você vai aprender alguma coisa lá. Porque se você estudar na Universidade Brasileira, você vai sair que nem Alex Catarino. Escrevendo, não podemos nos omitirmos. E começando uma frase que, de repente, né? Eu me convenci de que, pá, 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 e não tenho de que ele me convenceu. Não termina. O sujeito escreve assim e vem me dar, e quer dar lições de cultura superior. Daí, aqui, conheci o Olavo em 1998, mas pouco mais de 3 meses de contato. Falei, mentira, tu frequentou minha casa durante muito mais de 1 ano, você com a Márcia, pô. A Márcia colaborando, tá trabalhando com a gente junto no ensaio reunido do Alto Maria Carpo, né? E no livro, na tradução do livro do Rosenstock, né? Que ela, sua mulher, tem 100 vezes mais cultura do que você. E você não é capaz nem de aprender com ela. Ô, Márcio, ensina esse rapaz a escrever, porra. Essa horrível ainda tem jeito. Se você, né, botar um cabresto nele, talvez ele aprenda a escrever. Pois percebi que sua luta não era o que acredito ser a minha vocação. Ajudar na formação intelectual de jovens universitários e promover um apostolado na cultura. Mas como é que o sujeito está interessado na formação intelectual de jovens? Não forma intelectualmente a si próprio primeiro. Não aprende sequer o seu próprio idioma. Quando é que vocês vão entender que, velho, todo que está aí falando de divulgação cultural e não tem cultura e não adquire, é picareta. Está lá só por dinheiro e fama. É claro que é. E assim vai. O grande problema. Agora o senhor ataque lança, o senhor Olavo Carvalho lança um ataque contra o Opus Dei. Pá, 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 pá. Ora. Não ataquei Opus Dei nenhum, meu Deus do céu. Estou atacando a conduta desses vagabundos que são membros do Opus Dei no Brasil, tá certo? E que não fazem nada. E quando fazem, faz o que faz o seu João Ricardo Moderno, faz o que faz o seu Alex Catarido. E só serve para dar mau exemplo. Com relação a esse negócio de CIEP, né? Evitarmos qualquer associação. Quem disse que eu vou me associar com essa porcaria? Hã? Gente! Olha aqui. Você sabe que, como eu disse, você sabe o que você está falando? Eu sou o Olavo Carvalho. Eu já tive mais de 10 mil alunos. Mais de 10 mil pessoas já passaram pelos meus cursos. E fizeram trabalho de apostolado e de conversão. Digo, meu Deus do céu! São milhares e milhares e milhares de pessoas que ou voltaram à igreja ou foram à igreja, para a igreja, estimulados por meus artigos, minhas aulas, etc, etc. Eu coloquei os caras na igreja. Não estou fazendo eles seguirem a mim. Eu estou mandando eles para a igreja. Eu tenho aqui mas um número ilimitado de cartas que contam isso. Quantos vocês converteram o CIEP? Eu respondo, ninguém. Você não converteu ninguém. Porque vocês são hipócritas. E você, seu Alex Catarino, né? Você não pode nem converter ninguém, tá certo? Porque você não tem a menor ideia, tá certo, do que é conversão. Conversão significa, em primeiro lugar, você reconhecer a realidade da sua alma e você aprender a apresentá-la a Deus com sinceridade, em vez de ficar posando e se fazendo de bom menino. Veja, na carta para que ele distribui para os membros do Opus Dei, é esse estilo untuoso, sabe, falsamente elegante, né? Mas no Orkut, onde ele não está à vista dos membros do Opus Dei, o estilo é esse, não lava o meu carvalho. Ah, meu filho, eu quando tenho que xingar, eu xingo na frente de qualquer um. Né? Agora, muito bem. Claro, eu não tenho nada contra o CIEP, mas vocês não vão querer comparar o que vocês fizeram nesses anos com o que eu estou fazendo há 40 anos.
Vocês não vão querer comparar duas ou três conversões que podem ter acontecido lá dentro? Há milhares de conversões que aconteceram pelas minhas mãos, porque Deus usa os instrumentos mais paradoxais, usa até um filho da puta que nem eu, para botar esses caras na igreja. E o pessoal da igreja sabe disso. O pessoal do Opus Dei sabe disso. Recebi algumas cartas deles que confirmam isso inteiramente. Essa mesma semana chegou três ou quatro cartas dizendo, olha, né, muito, muito obrigado, né? Vou ler só uma que chegou esta semana. Né? Prezado mestre irmão em Cristo, Olavo. Até ele conta como é que foi a conversão dele. Então, Olavo, mais uma vez tenho certeza, Deus usou seus lábios para abençoar pessoas, para tirar peso de ombros, dúvidas de corações, para trazer paz, a paz e conforto que só Ele, Jesus Cristo, dá. Graças a Deus por você, meu irmão. Que o Senhor o abençoe, que você continue sendo essa bênção maravilhosa que leva a verdade e liberta corações cativos do maligno. Eu fiz isso. Eu sou um merda, mas eu fiz isso. Agora, você, né, me mostra aí o rol das pessoas que você, as quais você converteu, aos quais você deu elevação cultural. Isso é tudo fingimento. Anote bem. O CIEF é presidido por um amigo meu, o Ior. Pergunta ao Ior se ele acha que o trabalho desempenhado pelo CIEP desde a sua fundação se compara a esses meus 30 anos de trabalho. Pergunta para ele se ele fica se gabando de ter feito não sei quantas conversões, como presidente do CIEP, não pessoalmente, tá certo? Desde que assumiu esse negócio, se ele pode comparar isso com o trabalho que eu tenho feito. Vamos continuar, vamos ver como é que é isso. O grande problema desse ataque é que ele pretende reduzir o catolicismo a uma luta anticomunista. Fala, mas meu saco! Meu saco! Mas por, veja, a coisa mesmo é contraditória. Quer dizer, por que o catolicismo deveria lutar contra o comunismo se ele fosse apenas uma luta anticomunista? Se ele não tivesse valores próprios a defender, por que que ele deveria lutar contra o comunismo? Seria que nem o senhor Alex Catarino, que angaria fundos em troca de angariar fundos. Seria uma coisa absolutamente vazia. A igreja tem obrigação de lutar contra o comunismo? Cada um tem obrigação de lutar contra o comunismo? Pio XII disse, com risco da sua própria vida, desgraçado. Justamente porque o comunismo é o maior inimigo que a igreja teve ao longo de 2 milênios de existência. Nunca houve um movimento anticristão deste tamanho, dessas proporções e com esse poder. E você, seu vagabundo, quer reduzir tudo a uma polida disputa de ideias. Né? Então daí, ele pretende reduzir o catolicismo a uma luta anticomunista, negando que o mais importante forma de um católico agir no mundo é por intermédio da oração. É, claro, eu só digo que combater o comunismo e não posso fazer oração. Por isso mesmo que eu começo meu programa como oração. É a primeira coisa que eu faço aqui, é oração. E o resto é apenas o exercício daquilo que a oração está mandando fazer, pô. Eu pergunto a quantas pessoas. Eu mesmo ensinei. O importante é você rezar o texto. Faça isso, né? A quantas eu repeti a frase do Padre Pio? Reze e não se preocupe. Quantas? Então aqui. Sem oração, perdemos a noção da caridade e não somos capazes de combater as falsas ideias, mas apenas atacar as pessoas que professam erro. Qual ideia minha que o senhor Catarino combateu? O que ele disse é que eu só vivo cavando dinheiro. Ou seja, que eu estou fazendo exatamente o que ele está fazendo. O que ele disse é se fazer de superior direito. Evitávamos a associação com o senhor Olavo de Carvalho. Como? Se eu nunca fui lá. Como? Eu nem sei o que vocês estão fazendo. Como? Se eu nunca busquei essa associação. Ou seja, está fingindo uma situação que não existe para se fazer de importante. Nós desprezávamos o seu Olavo de Carvalho. Eu digo, não, meu filho, o Olavo de Carvalho despreza você há muito tempo. Eu nunca procurei você, foi você que me procurou. Mas adiante vem aquele aqui fazendo o cristianismo. Porque o cristianismo não é uma corrente filosófica, nem uma ideologia como uma corrente filosófica, mas um fato. E olha aqui, essa coisa de que o cristianismo é um fato, não é novidade, mas quem a introduziu na mídia brasileira fui eu. Eu que comecei a falar isso.
e recebi pau de tudo quanto é lado, inclusive de gente do Opus Dei. Como? O cristianismo é uma doutrina? Está aí seu Rodrigo Pedroso ali, descendo o cacete, vindo para cá. De repente aparece, o sujeito pega a minha frase e começa a repetir. Só que nos Estados Unidos isso é crime. Nos Estados Unidos isso é plágio. Agora, a lei brasileira protege o plagiário porque ela só pune a cópia literal de um texto. Não, você chupar a ideia do sujeito sem citá-lo, a lei brasileira é omissa nesse ponto. Agora, as minhas ideias que andam circulando por aí, sem nome, são uma grandeza. Garanto para você que metade do repertório do que esses camaradas dizem, aprenderam comigo. E sai repetindo e não cita a fonte. Por quê? Ah, porque o Olavo de Carvalho fala palavrão. O Olavo de Carvalho é brega, nós somos gente chique, nós não podemos sujar nossa mãozinha. E chamam isso de cristianismo, meu Deus do céu. Meu Deus do céu, onde é que vai parar isto? Que decadência humana, que podridão, que sujeira. Aviso você, gente como o seu Alex Catarino tem que ser expelida a pontapés da vida cultural. Ele não pode ser expelido da igreja. Você vai ajoelhar no milho e ficar rezando quietinho durante 20 anos. Não vai dar palpite, não vai abrir essa sua boca de onde só sai merda. Houve também algumas cartas aqui, não propriamente em minha defesa, aqui, como diz um deles, o Ítalo Marcílio. Alex, não vou defender o Olavo, porque realmente não precisa disso, ainda mais contra um e-mail escrito por você. Né? Obrigado, Ítalo. Também agradeço aqui ao Rodrigo Simons. Né? Agora, o sujeito termina. Rezemos para que o senhor Olavo de Carvalho, pelo senhor Olavo de Carvalho, para que um dia, de fato, ele se converta. Meu filho, eu não tenho que me converter a nada. Eu já estou lá dentro. Estou lá dentro desde que nasci. E estou lá dentro de todo o coração. Muito mais do que você. Agora, eu devo me converter à sua religião? Eu garanto, a sua religião não é minha. A minha religião não permite que eu me refira a um homem que aos 60 anos de idade, 59 anos de idade, pela primeira vez, publicou um pedidozinho de ajuda e dizer que esse homem vive em constantes campanhas para angariar fundo em benefício próprio. A minha religião não permite dizer isso. Ou seja, você me deve desculpas públicas por isto e por usar esse apelido, não lavo meu carvalho. E, sobretudo, me deve desculpas públicas por escrever para os membros da Opus Dei nesse estilo untuoso e escondido lá no Orkut, usar essa outra linguagem. Porque eu uso a mesma linguagem para falar com qualquer um. Se eu tiver que chamar você de viado, eu chamo, pode ser cardeal, arcebispo, de viado e ladrão, do que quer que for. Eu falo na mesma linguagem para todos. Agora você não. Tem uma linguagem, né, num ambiente elegante e outra, né, no escondidinho. Você é um hipócrita, você é um sepulcro caiado, você é podre, Alex Catarino. Tinha outros assuntos aqui, mas acho que não há mais tempo. Né? O nosso tempo acabou. Então, muito obrigado a todos e até a semana que vem.